acho que não vamos ser injustos, porque em 70 tinha o Pelé, mas tinha o Gerson, tinha o Rivelino, tinha o Jairzinho, tinha o Tostão, né? O Ronaldo tinha lá o Rivaldo, o Roberto Carlos, o Cafu. É, lá com o Romário tinha o Bebeto, tinha o Aldair, tinha o Dunga. Então, eu acho que você falar nas Copas que o Brasil ganhou de apenas um jogador, eu acho que é uma injustiça grande com grandes jogadores que estavam em volta daqueles que foram os protagonistas. Agora, eu acho que é lógico, uma responsabilidade para o Neymar numa primeira Copa do Mundo, ele chegar com uma grande solução, eu acho que não seria o ideal. Mas se não tiver outro aparecendo, tem que assumir isso mesmo pelo grande jogador que ele é, pela sua qualidade, pela técnica que ele possui, pelo que ele vem mostrando no Santos, né, com conquistas já internacionais. Então, é lógico que se a gente tivesse hoje um Ronaldinho, um Adriano, né, jogadores que têm um peso, que já demonstraram na seleção a sua força, seria muito bom para o próprio Neymar.